tide, a little bit high on the feeling. Can't see to focus. In the corner of my best friend's sofa, you were getting by some rum and cola. Wasn't brave enough yet just to talk to you. E chegamos na Comic Con Experience. Hoje já é o segundo dia da Comic Con e eu já tô bem cansada, na real. A Comic Con, eu senti que ela tá mais ou menos do mesmo tamanho da do ano passado. Só que eu achei que alguns stands estavam mais enxugadinhos em tamanho. O que é bom e ruim, porque deixou alguns lugares um pouco menores e mais apertadinhos. Mas o bom é que os corredores, eles ficaram bem maiores, bem mais amplos. De estandes e atrações, praticamente as mesmas, muito parecido com a do ano passado. Alguns estandes um pouco maiores do que o do ano passado, mas a maioria bem enxugadinho, alguns do mesmo tamanho. A HBO continua com um super stand super grandioso que ela sempre teve. Então essas marcas principais, elas estavam bem parecidas. O que mudou do ano passado para esse ano foi o Artist Alley, que tá bem maior e agora ela tá sendo patrocinada pela Itubaína. O Artist Alley não tinha um patrocínio ou um patrocinador, que eu saiba, pelo menos, que aparentasse, que ficasse, tipo, fosse grande assim, com nome lá. Então agora tá, tipo, bem grande, bem destacado, que é patrocinado pela Itubaína, o Artist Alley inteiro. Isso é bem legal, dando cada vez mais valor pros artistas independentes. A UCI continua sendo uma das co-patrocinadoras, eu não sei como se diria isso, que é, se você quer um tubinho para o seu pôster, você pode botar lá. Eu acho que foi a Comic Con que menos mudou de um ano pro outro. Essa Comic Con, ela tá bem parecida com a do ano passado. A disposição de algumas coisas tá um pouco diferente, mas nada muito fora do que você teve do ano passado. Se você quer saber como foi exatamente a do ano passado, eu vou deixar nos cards os vídeos de todas as Comic Cons pra você fazer um comparativo. Que eu fiz um comparativo de cada ano, enfim, eu tô vindo desde a primeira Comic Con. Essa já é a quarta Comic Con? Acho que é a quarta Comic Con, se não me engano. Eu acho que é a quarta, não acho que não é a terceira, acho que é a quarta. E eu vim todos os anos, todos os dias. O que teve de diferente também foi que agora tem mais praça de alimentação. Não tem mais variedade, tem mais praça de alimentação. O que eu quero dizer com isso? Tem mais espaço onde você pode comer. A praça de alimentação agora fica praticamente em volta de toda a Comic Con. Tem tanto lá no final, nos dois finais também da Comic Con. E agora ela também tem vários lugares em volta. Mas por que ela não tem tanta variedade? Porque os restaurantes se repetem. Os mesmos restaurantes que tem nessa praça que nós estamos numa praça, sentadinho. Vai ser os mesmos que vão ter nas outras laterais e nos outros cantos da Comic Con. Enfim, esse ano é a primeira vez que nós viemos de carro, que nós utilizamos o estacionamento e vimos como é que é o caminho de carro. Estamos ainda pra... Ainda vou fazer um vídeo com as minhas considerações finais no último dia da Comic Con pra dizer o que, eu achei de carro e essas coisas e tal. Por enquanto, tudo joinha. Eu achei mais difícil de encontrar os mapas. Eu achei que tem menos balcão de informação, apesar de eu achar que tem muito mais staff. São a galera que tá de roupa roxa, né? São os staffs da Comic Con. Então eu acho que eles diminuíram o balcão de informação pra botar mais gente. Só que no primeiro dia eu tive uma dificuldade pra achar o mapa. Mas agora, já no segundo dia, eu vi que os staffs, pessoal que trabalha aqui na Comic Con, já estavam com os mapas disponibilizados pra você, caso você quisesse, eles podiam te entregar e estavam bem na porta, assim, querendo, você quer um mapa, quer um mapa, quer um mapa, bem mais fácil. Porque, nossa, quando você chega aqui de primeira, você fica muito, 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 muito perdido. Se você tirou foto minha de cosplay de Ramona, não esquece de me mandar inbox na página, está aqui na descrição, ou vai aparecer aqui em algum lugar, Julia da edição está botando. Fiquem aí com uma super montagem da Comic Con. Attention, you make me nervous. In the corner of my best friend's sofa, you were getting by some rum and cola. Wasn't brave enough yet just to talk to you. Not a smooth talker under pressure. Sweaty palms ain't making it much better. Something about you feels so special. A área
cosplay tá um pouquinho diferente, mas um pouco diferente pra muito melhor. A área cosplay agora está muito maior, muito melhor. E ela agora não tem mais uma divisão de sexo. Eu prefiro até, porque, por exemplo, eu gosto que o Diogo entre comigo pra me ajudar a montar algumas coisas do cosplay. E aí agora ela tem uma área muito maior e eles botaram junto com um banheiro. Então agora os cosplayers têm um banheiro só pra eles, o que é muito legal. Porque agora também, se você é cosplayer, você tem que estar precisando ir no banheiro, tá com uma dificuldade, tem alguma roupa muito complicada, vai na área cosplay e vai lá que vai ter um banheiro muito show de bola pra vocês. Eu espero que eles mantenham pelo menos esse tamanho pra melhorar pros cosplays, porque cada vez tem mais cosplays aqui na Comic Con e isso é muito legal, porque eles são uma atração à parte. E cosplays cada vez maiores e mais grandiosos e mais legais. Uma área que cresceu muito foi a área de board games. Agora a Todd patrocinou a área de board games junto com a Galápagos e eles aumentaram bem essa área e deixaram ela tipo muito show de bola, com várias mesas pra você jogar e tem várias coisas interativas, vários jogos pra você jogar. Pra quem gosta de board game, bem legal essa área. E agora temos um super palco. Antes, ano passado a gente tinha um palquinho muito pequenininho, num cantinho. E agora tem uma área que é a lounge área, music, cos, alguma coisa assim. E tem um palco gigantesco, toca rock and roll e tem umas paradas de rock and roll lá. E tem umas coisas de LPs pra você comprar, CDs e coisas desse estilo mundo da música pra você ver. E tem uma pequena lojinha também. Então ficou uma área meio separada. A única coisa ruim foi que eu acho que botaram junto com os food trucks. Então às vezes tá tocando umas paradas mega pesadas, mega alta, a galera tá tentando comer. E às vezes a pessoa tá comendo, aí começa a tocar um show lá. E não sei se eu acho que, né, poderia ter ficado um pouco separado das comidas ali. Não sei se agradou muita gente ali ter ficado muito perto das comidas. Mas eu acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de clicar em gostei, curtir, compartilhar, se inscrever. E...